Olá, gente do YouTube. Então, hoje é a parte 3 de como construir a fantástica fábrica de chocolate no Minecraft Pocket Edition. Vamos ver quantas curas de distância é aquele negócio ali que tem aquela chaminé. Não dá pra entender, mas não mostra. Ele não mostra. Então, vamos ter que nos virar agora. Nós vamos tentar. Vamos lá pro vídeo. Vamos! Vamos lá. Pegar aqui os tijolos de pedra, né? Pegar aqui. Opa, falando nisso, eu tenho que fechar aqui já. Isso daqui já não precisa. Isso daqui a gente não usa mais. Precisamos ver se é assim. Vamos ver se é assim. Vamos ver. É um dois, eu acho, né? Eu acho que é um dois. Um dois, é um dois mesmo. É um dois, é um dois. É um dois, é um dois, é um dois. Desculpa. Oh, mas aí vai ficar faltando aqui. Qual é o problema? Ai, começou a chover. Clima limpo. Aí, mudando tempo para tempo limpo. Meu pai chegou, desculpa. Eu gostei assim. Então, vamos fazer do meu jeito. Ou do seu, se preferirem. A opinião é minha, não sua. Eu estou grita. Aí,
Aí eu acho que é assim. Nada. Espera um pouco. Aí. Então, dois, três blocos. Um, dois, três blocos. Hotbar. Aqui vocês colocam quatro vidros. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vamos ver aqui. Eu acho que é um dois. Eu acho que é dois. Um, dois. Um, dois. É só colocar um, dois. Espera um pouco, é assim? É assim mesmo. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, compartilhe. Até a próxima e fui!